E aí, Soraya, o que vocês vão fazer agora, depois que já fizeram uma farofa de amendoim? Vai sair o quê? Agora é a sobremesa, a né? A sobremesa. Tem uma turminha ali que está esperando essa sobremesa. Uhum. Então, essa sobremesa, ela é muito especial. Porque assim, eu sou chocólatra desde criança, né? Amo chocolate e... Então, eu experimentei já várias maneiras de fazer chocolate e tem algumas que eu gosto muito e repito sempre. E são várias receitas de chocolate. São três receitas. São três receitas de chocolate. Na verdade, é cobertura ou recheio, é isso? É, assim, bolo de chocolate todo mundo sabe fazer, né? É uma receita simples. Mas a minha especialidade mesmo é a cobertura ou chocolate de panela, brigadeiro. Eu vou fazer agora um chocolate de panela, que pode ser, claro, usado em cima de um bolo e tudo mais. Ou como recheio também. Isso, ou como recheio, com certeza. Na verdade, você falou que são três que você vai fazer. Três opções. São três opções. Tem duas que são veganas. É maravilhoso, porque aqui vem muitos amigos veganos também. Então, tem uma receita vegana, que é com leite de inhame. E uma outra também vegana, que é com leite de coco. Eu vou começar agora com uma receita que não é vegana, ela é mais próxima da tradicional, mas eu não uso leite condensado. Eu uso creme de leite. O creme de leite, ele deixa o chocolate muito mais refinado. O resultado final do chocolate é um pudim. Ele parece um pudinzinho. E aí tem alguns segredinhos, porque tem muita gente que faz o chocolate de panela e tem um ponto que é meio tradicional que as pessoas tiram. Não é esse. Eu passo um pouquinho desse ponto, tá, gente? Podemos ir, Chico? Vamos. Qual que você vai fazer primeiro? Eu vou fazer, então, o de creme de leite. Primeiro o de creme de leite, não vegano. Que é o mais tradicional, isso. Ok. Aí você botou... E que não vai leite condensado, certo? Tá. Como eu expliquei. Então é fogo. Isso. Fogo. Fogo no creme de leite fogo e a gente alto. Vai colocar se o chocolate. Se a pessoa for fazer em casa, é fogo alto ou fogo baixo? Ah, é fogo baixo. Fogo baixo. Isso. Então, olha, aqui eu tenho um saco com 1 quilo de chocolate. Eu vou colocar para 4, vai bastante chocolate, hein, gente, que esse é o segredo também. Para 4 caixinhas de creme de leite, eu coloco meio quilo de chocolate. Uau. Ou um pouquinho mais, meio quilo a 600 gramas de chocolate. Então, o volume do chocolate que você quer, a quantidade de chocolate que você quer usar, não depende tanto das caixinhas de creme de leite que você vai usar, tá bom? Do chocolate. Do achocolatado, né? É, porque o importante é que o chocolate, ele apure bastante, tá? Seja bem cozido mesmo. Olha, tá vendo quanto chocolate eu tô colocando? Vamos ver se eu já... Consegui a quantidade certa. É, acho um pouco mais de meio quilo, né? Que isso. Colocou, meu. É, pode ser mesmo 600 gramas, um pouquinho mais de meio quilo. Mexer bem. Isso, mexer bem. Aí só tá o creme de leite, então, e um achocolatado que tem bastante cacau, né? 30% de cacau. Aí fica um chocolate meio amargo. Então é isso, gente. Ó, pra 4 caixinhas de creme de leite... 600 gramas de chocolate. Meio quilo é pouco, eu sou um pouquinho exagerada, tá? Escuta. Amante de chocolate, então... A minha necessidade da palpite já começou. Sim. Pode à vontade. Casquinha de laranja, raspinha de limão aí, não fica bom? Raspinha. Fica. Aí é a gosto. Pode inventar, hein? É. Eu como toda boa chocólatra... Eu gosto, eu sou muito... Do puro. Do puro, é. Adoro misturar, mas não junto... comer um bolo de chocolate com um cafezinho. Café e chocolate é uma chocolate, combinação. Nada. Sim. Se eu for comprar um chocolate, eu vou comprar sem recheio. Uhum. Né? Mas é claro, a partir daqui, o que é importante... Essa é a base, né? Essa é a base. Uhum. O que é importante saber é que o chocolate, ele tem... Você tem que se caprichar na quantidade de chocolate, né? Que normal... Tem você muita, suspeita pra falar, né? Muito. Muita gente coloca muito leite condensado, pouco chocolate. Não, o chocolate, ele vai dar uma derretida aqui, vai dar uma apurada, entendeu? E ele o creme de leite, bolhas. Na verdade, só tá ajudando. Vai fazer as bolhas. E depois que faz as bolhas, a gente fica aí uns 5 minutos cozinhando ele. Ah, é? Ah, dessa vez você marcou, né? Porque normalmente... Minutos. Isso. Normalmente, quando aparece o fundo... É a hora. As pessoas acham que é a hora, mas não é a hora ainda. Esse tá. É o segredo do meu chocolate. Você ainda fica... Ultrapassa. Ultrapassa mais uns 5 minutos de cozimento. Entendeu? Porque aí ele apura mesmo e fica naquela consistência que eu falei, que de um pudim, o... sabe? De um, de um net, que é muito saboroso. Vamos ver como é que tá o fogo.
É, tá bom, não, tá fogo baixo aí. Certo. Ó, tá vendo? Tá aparecendo bem o fundo agora, hein? Agora vai ser mais 5 minutos. E por que isso? Porque ele começa a aparecer o fundo, porque com certeza ele já deu uma encorpada, né? Uhum. Já evaporou um pouco a água do creme de leite e tal, e ele já deu uma engrossada. Só que o chocolate, ele precisa de um pouco mais de tempo para ele derreter melhor, sabe? Uhum. Para ele... Aí sim que o sabor fica... A textura é outra. A textura é outra. Na hora que você põe na língua, você sente diferente, é isso? Então, olha, chegamos no ponto certinho. Peraí, esse certinho do tradicional. Isso. Não do seu ainda. Do meu. Ah, do seu? Do meu, é. Então já passamos do ponto que as pessoas já costumam tirar, que é quando aparece assim o fundo da panela, né? Uhum. Então esse fundo da panela, há 5 minutos atrás, ele já começou a aparecer, certo? Porque normalmente as pessoas quando vão fazer um chocolate de panela... Começou a ferver, apareceu o fundo assim da panela, já tira. Mas não, porque o segredo... Acho que vai queimar, né? É. O segredo... É ultrapassar esse ponto. É ultrapassar. Você vai ficar de uns 5 a 10 minutos. Isso aqui depende um pouco da quantidade do chocolate que você está fazendo. É. Mas olha, é a consistência dele. Que eu falei que parece um pudim. E ele tem um brilho mesmo. E ele fica brilhoso. Ele adquiriu um brilho. Isso, é isso que eu ia dizer. E aí ele fica tão bonito em cima de um bolo e tudo, porque ele fica muito brilhoso. Esse brilho conserva, mesmo quando ele está frio. Então, se você tira antes, ele não fica assim. Tá. Então, olha que delícia. Então e aí tá ele pronto, fica muito saboroso. Depois o Chico vai experimentar e vai contar pra vocês se tá bom ou não. Ô tia, e a senhora fez o bolo pra nós? Não. Vai comer só o mais gostoso? É, o mais gostoso. Eita. Aliás, é o que todo mundo fala pra mim, que eu não faço bolo com cobertura, eu faço cobertura com bolo. É, mas é a memória que eu tenho de quando eu comi aqui. Parecia que só tinha cobertura. Sim. Eu falava, será que o pessoal gosta tanto do bolo que largou a cobertura só pra mim? Aqui? É a chocolate gulosa. É. Né? Agora eu faço o chocolate e eu coloco mais cobertura. Beleza. Do que bolo. Eu não gosto de muita economia, tá, gente, no prazer. Então, muito bom. Eu sou uma adepta do prazer, ainda mais do chocolate. Prazer com chocolate. Escuta, agora isso aí vai esfriar e nós vamos fazer a segunda? Isso, enquanto essa esfria, depois você vai experimentar, né? Qual que é o segundo, então, que nós vamos fazer? Então, eu tenho duas receitas de chocolate vegano, né? E como eu falei para vocês, aqui eu recebo muitos veganos e são duas receitas que agradam muito. Uma delas, que eu vou fazer agora, é com o leite de inhame. Olha Uau. Só que maravilha. Você descasca o inhame e eu acho que já apareceu na imagem, né? Já. O inhame, porque no Nordeste o cará é chamado de inhame, né? Uhum. Então não é aqui, o cará. Então aqui, tá, é chamado de inhame japonês esse que você está falando. Isso. Então, tu não conhece por inhame japonês. Então é o inhame japonês. Não é aquele que trepa. Não. É aquele que tem a folhona parecida com a taioba. Isso mesmo. A gente descasca o inhame, corta ele em pedacinhos e bate no liquidificador. E tem que deixar um leite bem encorpado, como se fosse mesmo um leite integral, um creme de leite, para dar certo. Leite tipo A. Isso. Então vamos lá, gente. Ok. Então, eu vi que você já cortou faz umas 2 horas. Isso, Lucas, isso. Cortou, né? Tem os pretinhos aqui, mas é da casca, tá. Viu, gente? Ele então, tem muito isso. Para conservar, você deixa dentro d'água para não escurecer, é isso? Ou é para já ir sair no leite? Olha, só porque a gente ia demorar, porque pode sair direto da casca já para o liquidificador. Tá, mas se não colocar na água, o que acontece? Ele escurece? Ah, ele pode escurecer, né? Tá, então tá. Ele pode escurecer. Essa cozinha tá intensa hoje, hein, gente? É... Então é bastante inhame mesmo. É, se você achar que o leite ficou ralo, coloca mais inhame. Porque eu já tô vendo que tem uma gosma nessa água aí. Sim. Essa água não é tá ótimo. Só água, né? Ela também dá uma liga. Ela nem tá grossa já. Isso. Aí você vai peneirar depois, passar numa peneira? Isso, a gente passa na peneira, a peneira já tá aqui. Só para tirar o grossinho, né? Mas ele, o caldo dele tem que ficar bem grosso. Então agora vamos fazer barulho, tá, gente? Pode ser? Normal. Dois minutos. Isso, agora a gente vai coar. E olha, gente, esse leite de inhame é uma maravilha. Porque pra criança,
Inclusive, passa como leite de vaca. Mas peraí, não precisa nem cozinhar ele? Não, não precisa cozinhar. Pode tomar sim. Pode tomar, eu tomo. Eu, no caso do chocolate, mas pode cozinhar também, se sentir mais seguro. Eu gosto de tomar ele cru. Eu sei que tem algumas pessoas, eu sei que tem um risco de... Algumas poucas pessoas alergia. Podem ter uma reação alérgica, né? Uhum. Então preferem ele cozido. Então você pode cozinhar para criança e tudo. Mas o que tem de maravilhoso é, além de fazer um chocolate mais saudável, né? Você também pode enganar uma criança com esse leitinho de inhame, certo? E fazer com que ela tome o inhame no lugar do leite. Uhum. Então, claro, aí você pode ferver, pode cozinhar. E ele fica o sabor de um leite de vaca. Desses de caixinha, pelo menos, fica igual, né? Que não tem muito sabor também. E o inhame também não tem um sabor forte, né? Não. Tanto é que no chocolate ninguém reconhece que tem inhame. O que a pessoa percebe quando come o chocolate de panela com inhame é que tá um chocolate bem leve. Mas ninguém percebe que não... Acha que tem um... O que você colocou? Leite condensado? Leite... Não percebe que tem um legume, entende? Uhum. Ô, Soraya, o processo vai ser o mesmo do outro com leite... Isso, o processo é o mesmo. É o mesmo. Isso, você vai botar meio quilo aí de chocolatado. Sim. E cozinhar até dar o ponto. Isso, até dar daquele ponto. Aquele tá. Mesmo ponto. E agora vai sobrar esse creminho aí, né? Isso. Ah, esse... Aí dá pra fazer uma pastinha, não dá? Sim, com certeza. Aí de passar canapé. Coloca a criatividade em prática, pode colocar num... Nossa, botar um azeite aí, um orégano, sim, um salzinho. Fica maravilhoso. Então você pode criar, uau, colocar em outros... Pode colocar até no meio do feijão. Eu tenho dois filhos que já estão adultos, né? Mas eu era expert em enganar. Gente, dá vontade de comer essa papinha aí. Não é? Delícia. É, o inhame já... é uma maravilha, né? Eu acho que dá pra botar um sabor aí e botar no congelador e vira um sorvete. Será que não? Bota olha, uma clara de ovo, assim, tá vendo? Um pouquinho. É? Olha, esse vídeo tá despertando ainda mais a criatividade do Chico também. Eu gosto de inventar. Mas eu gosto de inventar. Mas eu nunca tinha pensado de colocar no congelador. Nossa, bota no, bate com uma banana, de repente, uma sim, canela. E bota no congelador e quando tiver quase, você come ali... Sim, maravilhoso. Então eu vou experimentar e depois a gente marca outro vídeo. Fazer essa receita. aí vai ser uma receita conjunta aqui. Minha e do Chico. Adorei essa sugestão. Mas eu acho que a criatividade hein? É isso, é uma teia, né? Sim. Que vai um vai cutucando a memória do outro e vai lembrando. Com certeza. Porque assim, né? Os nossos antepassados devem ter inventado um monte de coisa, né? Ah, tudo que a gente conhece hoje foi no risco, não é. Foi? Eles tiveram então, que arriscar ou... Encontrar o ponto na natureza e falar assim, poxa vida, como que faz para acontecer isso, né? Que nem o queijo, por exemplo. Deve ter sido um leite que viajou 2 dias dentro de uma bolsa. Aí sim, quando eles foram comer, tava um queijo. Isso. Quando eles foram beber o leite, com né? certeza. E algumas coisas são descobertas por acaso, né? É. E outras da criatividade e do prazer de brincar na cozinha, né? Exatamente. Isso é maravilhoso. Olha só, gente. Pra mim só tem graça se tiver brincadeira junto. Eu não sou adepta ao sofrimento, não. Então se tem brincadeira junto, tudo bem. E quando dá errado, inventa em cima do dá erro. Dá risada e vai embora, parte pra outra. É. Então, e o inhame, ele é muito saudável, né? Então, ele é inhame depurativo, né, gente? Depurativo do sangue, ele combate o câncer. A gente só espera que câncer, no meio dessa chocolateira toda, ele continue... nas propriedades. Ah, mas aí com certeza ele vai ser muito mais saudável do que usar um leite condensado, até um creme de leite, né? Creme de leite ainda é melhor que leite condensado, né? Mas de qualquer maneira, é um leite, né? E vocês podem fazer com bastante segurança, porque as pessoas não percebem nenhum sabor do inhame, e porque ele vai ser cozido também junto com o chocolate, né? Então... Olha que beleza. Ele tá grosso, tá vendo? Ele parece, tá grossinho. Parece um leite de vaca. Parece um leite que saiu da vaca agora. Isso. Olha que aquelas beleza. Aquelas vacas bem gordas. E agora a gente capricha no chocolate. Aí o fogo já tá bem forte, nossa, né? Isso, o fogo tá forte. A gente tá aqui com o nosso leite de inhame. Bem encorpado, como eu falei pra vocês. Que ele tem que ser bem encorpadinho. Que nem um leite gordo, né? Isso, um leite gordo. E esse leite vocês podem usar em várias receitas, né? Olha, ele tá bem encorpadinho. Agora eu vou usar um pouquinho menos de chocolate por causa da quantidade.
Ah tá, mas a relação é a mesma. A relação é a mesma, isso. Tá. Então você coloca mais ou menos umas 3 vezes mais de chocolate do que o de caldo volume. Que você tem. De volume. É, ou se você usar o creme de leite, ou o inhame, ou o leite de coco, que a gente vai fazer a receita daqui a pouco. É 3 vezes a quantidade. Isso. É, vai tudo. Então, lembrando que como é achocolatado, não precisa de açúcar, aí já tem o açúcar, isso, né? Você pode fazer com cacau também, aí você vai ter que adoçar. Adicionar açúcar, né? Isso. Aí vai o açúcar da sua preferência. É bom prestar bastante atenção na cor, né? Que ele fica. Sim, olha como tem bastante chocolate. Cor, né? Ele vai ficar, o produto final vai ficar parecido com aquele do creme de leite? Parecido. Você vê a diferença ou não? Não, não. Não vê diferença? Não, não vejo diferença. E o próximo que vai ser com leite de coco também, mesma cara. Mesmo. Eu acredito que com creme de leite ele fica um pouquinho mais brilhante. Talvez que tenha gordura. Porque por causa da gordura, é. Exato. Então, ó, já estou sentindo o cheiro desse, ó, tá vendo? Ele já está fervendo, como a gente não fez muito, né? Ah, e ele já está fervendo. E o fogo está mais forte, e né? E o fogo está mais forte. Ó. Demorou um pouquinho mais o outro, porque o fogo estava... Então não demora muito, a gente chega naquele ponto ideal. Então, a gente, do coco a gente pode fazer menos também, né? Do coco pode fazer porque senão menos. A turminha aqui vai passar mal, né? Sim, a gente vai comer chocolate até... A Adriana gosta de chocolate? Não, mas ela só come 70% pra cima. É 70% de... De cacau. Ah, sim, sim. Isso aí. Uhum. Esse aí talvez ela coma. É, porque ele tá bem levinho, como é de inhame. Esse aí talvez ela coma. Então eu vou mandar pra Adriana. É, vamos testar. Certo. Adriana, a gente lembrou de você, viu? Sim, o tempo todo, viu, Adriana? Senti tua falta, saudades. Então venha pra cá pra gente... Ela já te convidou pra você vir... Fora de programações. Certo. Né? Sim, pra gente conversar. É, se quiser tirar um tarôzinho comigo também, a gente tira um tarô. E eu faço... Se você gostar desse chocolate aqui, se for bom pra você, eu faço esse chocolate ela. Também. Faço a farofinha de amendoim, o que você quiser, amiga. E só se você prometer que vai cantar também, que sua voz é maravilhosa. Só quero chocolate. E você gosta de chocolate, Chico? Eu gosto, mas eu tô cada dia comendo menos doce. Sim. É assim, o corpo não tá querendo, sabe? Uhum. Meu amigo, chegamos no ponto. Chegou no ponto dele, olha que belezinha. Ele é um pouquinho mais fosco que o outro, não sei se você observa, mas assim é, mesmo dá pra ver. Ele é, tá... Dá uma suspendida tá nele de novo, uhum. Por favor. Ele é um pouquinho mais fosco, ó. Ele é mesmo. Porque não tem a gordura do líquido, né? Legal. Esse aí vai para esfriar também. Esse vai para esfriar para você poder experimentar depois. Ok, então vamos tirar do fogo. Tá pronto o nosso chocolate com inhame. Com leite chocolate de inhame. Com leite de inhame, isso. É um chocolate bem levezinho, vegano, muito saudável. E um conselho que eu dou para vocês é esse. Use com as crianças, sabe, o leite do inhame, porque passa, as crianças aceitam, passa pro leite de vaca. Uhum. Talvez se você disser pra criança que é um leite de inhame, é, aí não vai ela vai, não, não é a mesma coisa, mas experimenta dar pra ela, pelo menos a princípio, dizendo que é um leite de vaca, ela vai beber. E tem muita gente que só mistura com achocolatado, que às vezes a criança gosta de tomar um leite com chocolate. Dá certo também. Dá muito certo, muito Olha certo. Olha só que interessante. É. Ô Soraya, se pegar isso aí nesse ponto que tá agora, colocar nos potinhos, umas tacinhas e colocar na geladeira, vai ficar pudim? Vai, fica um pudinzinho. Fica um pudinzinho. É, e todas essas receitas que eu tô passando essas pra três, vocês, é. Todas elas ficam melhores frias. Frias. Que elas ficam ainda menos doces é. E ficam mais com essa consistência de, uhum. de net. Então é sempre bom acabar, colocar na geladeira e experimentar frio. E por que a gente não faz isso? Bota num potinho pra experimentar o melhor, né? O melhor, ele frio, né? Boa. É? Então a gente vai fazer isso, vamos colocar os dois que já estão prontos na geladeira. É, o último, enquanto a gente experimenta os outros, a gente... Sim. Ou se não, canta uma musiquinha, Sim. que o Marcelo pode tocar um violão pra nós. Isso. Ai, mais Escutou, música, Marcelo? Tô pedindo música, querido.
Aqui é uma casa muito musical, eu gosto de cantar e sempre vem muitos amigos músicos. Então. O Marcelo é compositor, então ele tem umas composições. Tem composição próprias. Sua, Marcelo? Ah, eu quero composição sua. Então, agora também é uma receita muito gostosa, vegana também, de chocolate, que é com leite de coco. Então, para uma cobertura de um bolo grande, você pode usar todo esse... Eu sou um pouco exagerada na cobertura, acho que vocês já perceberam, né? Então, você pega um bom leite de coco, né? Bem encorpadinho, que tem uns que nem tem gosto de coco, né? Não sei se vocês já observaram isso. Tive o desprazer de comprar, sim. Isso. Que você fala, cadê o coco, né? Vamos voltar pro nosso fogão. E é isso. E tem muita gente que me pergunta assim, mas você não coloca, acho que precisa de um pouquinho de lenha, né? Tem, algumas pessoas me perguntam, você não coloca manteiga? Não precisa. Vocês viram a consistência que fica? É, não precisa, né? A cobertura lá com creme de leite, o chocolate, ela fica muito firme. Uhum. Que normalmente colocam a manteiga num chocolate de panela de cobertura para deixar ele firme. E não precisa. Então é uma gordura a mais que você vai colocar ali, desnecessária, né? E ainda mais quando, no caso de um vegano, né? Então, aquela proporção de 3 para 1, né? Do chocolate, que eu conheço bem a olho, assim, né? E, então eu coloquei um pouquinho só de... Uma parte de leite de coco e 3 de chocolate. Isso. Isso aí, você caprichou, viu? Caprichei, né? Não, acho que tá certo, é. É isso mesmo. É bom não economizar no chocolate, viu? Você quer um bom chocolate, uma boa cobertura, não economiza, né? Coloca mesmo, porque se você tiver essa paciência de deixar ele chegar no ponto, sabe? Porque aí o chocolate vai apurando, vai pegando aquele ponto que eu mostrei pra vocês, né? Que depois que começa a aparecer o fundo da panela, ainda fica mais uns 5 minutos. E a cor, olha, aí você vê que a quantidade de chocolate está certa quando chega nessa cor aqui. Olha que beleza, hein? Chico Abelha no fogão. Chico Abelha não segura só a câmera, ele dá palpite e bota a mão na massa. E é isso aí. Ele não aguenta. Agora eu vou ficar aqui o tempo que a Soraya conseguir ficar segurando essa câmera, porque ela não é leve. Certo. E quem não está acostumado sofre nessa câmera aí. Ah, então já entendi. Você quis um descansozinho, preferiu a colher? Não, eu queria sentir isso aqui. Eu gosto. Gente, eu adoro cozinhar. Pra mim, sim. Cozinhar é... Todas as alquimias, eu adoro. Sim. Iogurte, queijo, vinho, cerveja. Tudo que vai no fogo, assim, eu gosto. E como é maravilhoso servir as pessoas e elas ficarem felizes com o que estão comendo. Não é? Né? A gente parece que alcança as pessoas, né? Através da comida. Sim. Ô Soraya, perguntar não ofende, né? Você já fez com leite de coco de verdade? Assim, você rala o coco, bota na água morna e espreme? Sim. Já fez? Sim, é maravilhoso. E indico. Indica, né? Sim. Com coco. É outra coisa. Sim. Porque eu tô sentindo um cheiro de leite de coco de garrafa aqui. Sim, é verdade. Por isso que eu tô falando. É. Então, eu aconselho o leite de coco mesmo. Então, na verdade, ontem eu fui no mercado, né? Depois que você falou que ia vir e tudo. E não tinha coco. Não tinha coco. Ah, talvez você ia fazer? Eu encontrasse, ia fazer. Pretendia fazer com o coco mesmo. Eu não ia confessar isso, né? Mas agora você me fez confessar. Ah, mas eu gosto de... Não, é brincadeira. É claro que eu podia confessar, porque até é bom você ter lembrado, porque aí a gente indica, né? É, mas uma possibilidade. Isso. Escuta, outra coisa. Aqui cabe um rumzinho, um conhaque, não cabe um vinho muito, do Porto. Muito bom. Então, a criatividade... Eu tenho uma outra receita de chocolate também, que vai um conhaquezinho. É. Mas é parecida com essa, com conhaque, não? É, mas ela assim, eu uso o cacau, uh-huh. Um mel, mas um mel é sem muito sabor, sabe? Um melzinho, sim. Mais leve. Você é como o Chico Abelha... De açapeixe. De açapeixe, isso. É um mel mais leve no sabor, que não, né? Não é o de eucalipto, isso. Né?
Aí você coloca num prato, num copo, numa vasilha, um pouco, uma colher de mel, uma colher de cacau. É. E um golinho de alguma bebida. Mas é instantâneo esse. É instantâneo. Só que você bate com um garfo. É. Mistura bem. Esse, o gole, é um, mel, é um, cacau é um, e conhaque. É, um pouquinho de... E bate. E não precisa ir no fogo. Ele fica maravilhoso. Tá pronto. Maravilhoso. É assim, um chocolate suíço. Fica muito bom. Mas tem que ser um mel, açapeixe, né? Mel que sem muito sabor, levinho. Né? Açapeixe ou capixinguí dá também. Isso. Talvez um de laranjeira dê também, mel de laranjeira. Porque laranjeira. Ele é muito suave, é. Soraya, todo seu, vou devolver aqui, porque realmente... Esquentou bastante, amigo? É. Eu tenho dó, viu, da pessoa que fica segurando essa câmera. Olha, já começou a soltar do fundo, né? Isso, ó, tá vendo? Ele já tá indo pra... Já tá ficando mais brilhoso, tá quase no ponto. Tá uma beleza agora o fogo do... É, então, agora o fogo firmou, né? Firmou, tá maravilhoso. O fogo firmou pro homem firmar. Olha, querido, tá no ponto, hein? Ó. Esse também tem brilho. Tá vendo? Tem bastante tá brilho. Lindo, ele lindo. Fica até com um pouco mais de brilho do que com creme de leite, creme, né? De leite, porque o leite de coco, ele tem bastante gordura, né? E... Tá muito bonito, hein, gente? Tá não... Vai comer com os olhos isso. Isso. E aí você vê que o chocolate, quando você vê que o chocolate tá assim, bem lisinho mesmo, né? E essa consistência, o jeito que ele tá caindo na panela, ainda pode cozinhar um pouquinho. Dá mais. É. Porque ele tá muito fluido. É, tá muito fluido. Depois, quando ele esfria, ele fica como aquele pudim lá que você Danete, mostrou, você falou, né? Né? Isso, é. E a gente tá cozidinho aqui, de ficar nesse fogão a lenha, quentinho. Pois é só colocar um salzinho. De... Não, o salzinho já tem do suor, né? É, sim. É verdade. Já faz tempo que tá aparecendo o fundo da panela, mas em todas as receitas de chocolate, passa pelo menos uns 5 minutos depois que começou a aparecer o fundo da panela, que aí você vai ter esse brilho, vai ter essa consistência de pudim. Principalmente depois que ele esfriar. E é isso, amigos. Pronto. Mas deixa eu tirar aqui, senão vai começar a falar. Bom, pra fazer... Tá bom. Pra não ser desleal com os outros, acho que é melhor a gente pegar esse aí e tirar um pouquinho, né? E botar, no, de repente, no congelador pra comparar, né? Isso, pra você daqui a uns minutinhos já poder provar ele. Legal. Bom. É isso. E se alguém aí tiver alguma receita de chocolate... Por favor, me mandem. Mande nos comentários. Mande nos comentários, porque eu adoro receitas de chocolate. Legal. Beleza. Então vamos experimentar? Não bandeja, gente. Uau. Ó, a gente compara aí pra vocês perceberem a consistência. É você vê que o inhame. Qual. Você sabe? Inhame. Sim. É leite de coco e creme de leite. Isso. A consistência é diferente, mas todos eles viraram pudim. Olha esse de leite de coco aqui. Ah, olha, olha só. Todos viraram um pudimzinho. Nossa. O de inhame também, ó, ele é um pouquinho mais molinho que os outros, mas também... Mas se deixar gelar, né? É, gelar mais, aí ele vai ficar... E esse aí é o pudim, creme, né? De leite, isso. É o pudim. Esse é o pudim. Isso. Bom, eu vou começar com o de inhame, que esse aqui, né? Isso. Esse aqui. Eu porque eu acho que ele é o mais neutro, né? Sim. Então... Tchau, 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 tchau. Que cheiro delicioso, porque eu sempre cheiro tudo, né? O pessoal acha que eu sou nojento, mas assim, o cheiro é uma defesa. Porque sim, se o cheiro não estiver bom, provavelmente o gosto também não vai estar bom. Já alguma coisa estragada, você já... Opa, não quero. Viu, gente? Delícia. Parece aquele chocolate, não sei quantos por cento, de cacau. Isso. Muito bom.
Ele fica meio amargo, né? Todos fica eles bem amargo, bem amarguinho. É, então, isso é legal, é amargo, não é aquele doce enjoativo, né? Sim. Aí o bolo pode ser doce e isso aqui dá o contraste, né? Uhum. Maravilhoso. Bom. E se quiser um pouco mais doce, claro, é a gosto também, sabe? Uhum. Então eu fiz com 32% de cacau e... Pois é, isso é questão de gosto da pessoa, né? Agora o de leite de coco. Esse aqui de leite de coco. Tem cheiro de leite de coco. E você sabe que eu gosto mais do de inhame? O cheiro? É. Mas se fosse com coco mesmo, seria... Tá delicioso. Só que tem gosto de leite de coco de garrafa. É. Então, gente, ó, é melhor fazer com coco, que eu não achei pra esse momento coco à venda. Então, tem gosto meio de prestígio, assim, né? Com menos açúcar, né? Sim. É bom pra quem adora coco e não tá nem aí se é natural ou não é natural. E você percebeu que o gostinho do coco ele vem mais no final? Bem, é verdade, é isso mesmo. Ele aparece mais no final. E agora, o que deve ser o mais perigoso, né? Que é com leite, o creme de leite. É, ele parece... É outro cheiro. É outro cheiro. Diferente. Ele já tem o cheiro do leite. Parece mais brigadeiro. Sim. Ele fica com gosto de brigadeiro. Mas você percebe a diferença entre um chocolate desse, que é com creme de leite, de um feito com leite condensado? Ah, claro, nossa, não, é completamente diferente. Isso aqui é mais gostoso, muito melhor. Uhum. Eu acho que foi isso que eu comi quando eu vim aqui na sua casa aquela Sim, vez. Sim, foi com creme de leite. Agora, eu vou falar pra vocês, o que eu mais gostei foi de inhame. Oh. Por causa que ele tem uma coisa, ele deixa a gente perceber o gosto do cacau, né? Uhum. Então, como você falou, assim, você gosta de chocolate puro, né? Sim. Então talvez você vai gostar mais desse também. Sim. Não, eu gosto muito. É verdade. Não, é um chocolate, esses daqui, que como não são muito doces... Não, todos são gostosos. Eu gosto mas muito. Esse aqui é amarguinho, esse aqui é meio docinho e esse aqui é meio docinho. Esse aqui, do creme de leite, parece até que tem açúcar. Sério, eu vou olhar na embalagem, se eles não botam açúcar, porque tá com gosto de brigadeiro. Sim. Tá com gosto mesmo. Isso. Não, mas tem um pouquinho de açúcar. Não é 100% tem? Cacau, né? Ah, tá. Mas esse aqui, o do inhame, parece que some o açúcar. É. Entendeu? Isso. É o mesmo cacau. Sim. Só que parece que sumiu o açúcar nesse aqui. Ô, Soraya, muito bom. Parabéns. Ah. Adorei ter experimentado essas receitas. E agora chegou a hora de você contar o que é esse espaço, assim. Mas tenta resumir, né? Sim. Não vai ficar aquele vídeo quilométrico. Que ele sabe que a história é longa. Chega mais pertinho, né? Aliás, tem um vídeo, Morada Terra Viva, que eu conto a história. Então, assim, ele não vai deixar eu falar muito. É, gente, vou botar o link aqui, né? Se você não quiser escutar tudo, se escuta o vídeo inteiro. Ai, ai. Então, a Morada Terra Viva é um camping holístico em Monteiro Lobato, no bairro do Souza. Então, eu vim para cá já tem alguns anos, mais de uns... vai fazer 2 anos que eu tenho desenvolvido mais esse trabalho holístico aqui. Então, aqui nós temos cerimônias de ayahuasca, nós temos a sauna xamânica temascal, meditação... Banho de argila. Banho de argila. A gente tem uma argila maravilhosa, então vem muita gente de longe para tomar esse banho de argila... que ele é renovador, a argila faz bem para a saúde de uma forma geral, porque ela tira inflamações, toxinas. Então, tomar um banho de argila é uma bênção. Então, muita gente vem aqui para tomar esse banho de argila, vocês estão convidados. Eu prometo que se vocês quiserem, eu faço chocolate. Tá bom? Aqui é um lugar de cura, de amor, de celebração, tem muita festa, muita música. Muita fogueira com música, muitos amigos. Muita comida. Muita comida, boa, feitinha no fogão a lenha. Então eu prometo aí a farofa de amendoim e os chocolates. E me avisa só se é vegano ou não para que eu faça o chocolate certo. Agora, a Soraya falou que aqui está no bairro do Souza. Pode dar a impressão que aqui tem muitas casas em volta. Mas aqui a gente está no meio da natureza, gente. É zona rural mesmo. É zona rural, assim, o próximo vizinho está, sei lá, 200 metros, assim, isso, né? Isso, está bem longe. Então a festa pode ser barulhenta. Mas não é bairro, não. Aqui é no meio da natureza. Sim. Tá bom? E vocês podem acompanhar a gente no Facebook, em Camping Terra Viva. Então lá a gente coloca os eventos, agora vai ter uma festa de Réveillon maravilhosa, com forró, e eu estou convidando alguns amigos místicos que vão ler tarô, astrólogos, reikianos, então vai rolar aqui Festival um momento, esotérico. Um encontro esotérico, exatamente isso. E na noite do Réveillon, um forró delicioso,
com as meninas do Cabra Fêmea, que é um grupo feminista. Cabra Efêmera? Cabra é Fêmea. Cabra é Fêmea. Ah. Elas são maravilhosas, têm composições próprias. A gente faz música MPB, samba, músicas de cura. O Marcelo que está segurando a câmera, daqui a pouco vai... É isso que eu ia emendar a conversa. Então fala você. Assim, ele vai fazer as composições dele, né? É, não sei se ele... Eu quero. Quer? Beleza. Então, obrigado. Nossa. Obrigado, Soraya. Sempre maravilhoso receber você, viu? É nóis. Pro mundo. Até breve. Vai lá. Vai ser música sua, Marcelo?